aí, galera, beleza? Primeiro vídeo aqui que eu tô mostrando no canal, aqui, né, com o meu rosto. Hoje nós vamos fazer um vídeo bem diferenciado, né, nós vamos fazer um vídeo de miniatura, né, miniatura de caminhão. Daí eu vou fazer um carregamento de peão, beleza, galera? Então bora lá, né, galera? Então a gente já carregou nossa certeza de pinhão. Agora nós vamos lá na JC pra descarregar lá os pinhão, beleza? Bora lá, acompanha aí. Eita! Bravo, bicho! Bora, descer aqui agora. Aí complicou. Epa! Bora! Chegamos. Então agora nós vamos carregar, mas eu não vou mostrar no vídeo, então deixa o like e se inscreve no canal, tchau!